Diferença entre rato e camundongo: Rato No Brasil, as espécies mais comuns são o rato de forro e a ratazana. Estes animais são capazes de entrar em qualquer abertura e conseguem roer materiais duros, como madeira, cimento e tijolos. Uma diferença entre rato e camundongo é em relação ao seu tamanho. As espécies de ratos são maiores, podendo medir até 40 centímetros. Por isso, são classificados como roedores de médio a grande porte. Os ratos apresentam cauda longa, sem pelos escamosa. Seus pelos podem ser brancos, pretos ou marrons. Outra notável diferença entre rato e camundongo diz respeito ao seu focinho. O primeiro possui um focinho mais pontudo do que o segundo. A principal semelhança é que ambos possuem hábitos noturnos. É válido ressaltar que os ratos deixam manchas de gordura por onde passam. Assim, é mais fácil sua identificação. Preferem ambientes quentes, úmidos e escuros para criarem seus ninhos. Camundongo. Os camundongos se caracterizam por serem bem pequenos, geralmente, medem entre 12 e 20 cm e pesam até 30 gramas. Sua cauda é fina e peluda, além de ser tão longa quanto o corpo. Uma notável diferença entre rato e camundongo é que o primeiro pertence ao gênero ratus, enquanto o segundo é do gênero mus. Os camundongos possuem pelagem marrom ou cinza e grandes orelhas de abano. Seu focinho é triangular, pontudo e com longos bigodes. Seu comportamento é definido como curioso, porém tímido. Além disso, possuem hábitos noturnos. Quando estão em busca de algum alimento, os camundongos podem visitar até 30 locais por noite. Em geral, Constroem seus ninhos no interior das residências em locais secos, como móveis, gavetas e armários. Inclusive, preferem morar em áreas próximas à sua fonte de alimento. A alimentação é feita de 15 a 20 vezes por dia, em pequenas quantidades. Se gostou do conteúdo, curte, comente e compartilhe.